Primeiro degrau Music, tamo aí junto aí, ó, dando rap favela, expressão favela. Em breve Salve. entrevista com os moleques aí, Kaléo na cena. Salve, salve, moleque. Eric. Salve, salve, Rap Favela, tamo junto. Em breve aí. Aguardem. É nóis, expressão favela, primeiro degrau Music, Rap Favela. Tamo junto. Valeu, moleque.